Dei 12 tiros na cara daquele filha da puta que me traiu. Você vai ter a audácia de encarar nós? Você é uma comédia mesmo. Bitch, I said what I said. I'd rather be famous instead. I let all that get to my head. I don't care, I paint the town red. She the devil, she a bad little bitch, she a rebel. She Se você diz que vai tomar o lugar dele, receba toda essa dor e sofrimento literalmente. Só que você está à beira da morte, então é praticamente impossível sobreviver a isso aqui. Você vai morrer. Por que não experimenta? Não tem como estar todo mundo bem. Cadê aquele idiota? Achei. Caramba! Ele me deu um baita susto. Aí, onde é que foi aquele gente bugado? Que segue todo esse cara? E aí, você tá vivo? Pra onde aquele cara foi? O que aconteceu aqui? Não. Não aconteceu nada. Ha! Wagga family!
No cruzeiro do Neymar. Eu vou ser o rei dos piratas. O rei dos piratas. Vou ser o rei dos piratas. O rei dos piratas. E eu vou ser o rei dos piratas. E ser o rei dos piratas. O rei dos piratas. E eu vou ser o rei dos piratas. E eu vou ser o rei dos piratas. O rei dos piratas. Eu vou ser o rei dos piratas. Porque eu vou ser o rei dos piratas. Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. What you say? Vocês esperam eu sair de perto pra pedir do bom e do melhor? É isso, seus nojentos? Que papo de louco é esse? Você é burro, é? Deixa ele, que se dane, ele que se vire. Ficam fugindo pra lá e pra cá, isso me deixa louco. É o Boca de Chaminé. Olha só, você não vale nada, mas eu gosto de você. Vixe Maria, o esqueletão tava cantando, rapaz. Senhorita Nami, não há o que temer. Eu vou proteger sua retaguarda. Sua cretina vai morrer com a boca cheia de formiga. Ah, mas depois que já comeu... Virar tudo cocô mesmo? Mas que trouxa! Otário desse jeito, só o Zoro, rapaz. Como assim? Chefe, pra beber, eu gostaria de leitinho, por favor. Pelo que eu sei, os esqueletos não possuem pelos, não é? Eu nunca vi um esqueleto com um afro. Eu usava shampoo de babosa. Sim, eu cago sim, e muito. Ganhei uma freada na cueca. O Zoro deu um cagão! Que é? Que... A boca idiota, imbecil desgraçado que não pensa pra falar. Eu sou um corno. O lugar é pertinho pelo caminho mais curto. É bom, tá fetichando, tira o meu batom, cê vai ver que é bom, tá fetichando, tira o meu batom, cê vai ver que é bom. O papai que tá na zaga, eu vou ter que te empurrar. Ô pessoal, a Maria tá vindo aí! É porque tá trazendo eles pra cá, seu idiota! Dessa vez eles não escapam, vamos pegar eles! Pra fugir, os caras são bons na corrida, né? Ah! Opa! A gente se vê na casa do Crocodile! Eles se separaram! Não deixem que fujam! Tenta me seguir, Maria Fumaça! Mas olha só que audácia esse moleque! Não pense que vai fugir pra sempre! Sala VIP, que relação eles têm com o Crocodile, hein? Vou mandar pra execução junto com a tripulação do Chapéu de Palha! Mas peraí, o que é VIP, hein? O corredor tá dividido em dois! A VIP é pra direita! Aqui diz que é reto pra pirata! Pra que lado a gente vai? Decido logo! É claro que a gente vai pra VIP! Vamos pra VIP! Mas a gente é pirata, seu trouxa! E os piratas vão pra cá! Sala VIP, piratas! Que bom que você tá aqui, hein, Luffy! Peraí! Chapéu de Palha! O quê? Eu só me furnico desse... Que vergonha, como a gente é trouxa! A minha doença não deixa nada em cada livre na escuridão! Que buracão, robô! Caramba, não tem. Passa esperto.